Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on her. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. Just getting good. I need some sleep. Oh, shit! Tô vendo vocês me zoando aí no chat, tá? Ou seus merda? Esse sou eu, cara! Olha, eu tô parecido com ele, não tô? No one's around. Não tem nada a ver com ele, né, mano? Eu sou bem mais bonito, eu sei, mas relaxa. Fica tranquilo. O importante é que importa. Pô, o cara quer me ensinar a jogar, respeita a minha história no jogo aí. Como é que saca a arma? Pra já sacar a arma aqui, obviamente já ficar com a arma no bagulho. Tá, pelo jeito não tem nada aqui fora, vamos entrar logo nessa... Pera aí, meu carro... Calma aí. Eu achei que eu era o tio polícia, não, meu carro é esse daqui, mano. Tá, pode crer, beleza. Eu sei que fizeram o leão inspirado em mim. Eu sei, obrigado. Anybody there? Relaxa. Something's not right. Se eu pedir direitos autorais aqui pro Leon. Tem um cara ali atrás e tem outro cara ali no fundo. Mano, se eu pedir direitos autorais aqui, se pá. You all right? Tá ótimo, sim, mano. Don't move. I'll be back for you. Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this.
Freeze! I'll shoot! Son of a bitch. Cara, já mandou um filho da puta ali em inglês, hein, mano? Aí sim, hein? Cara, essa parte lembra muito Resident 7. Jesus. No way. This can't be. Como assim ele me mordeu, filha da puta? Ele não dá porrada, não? Como é que foi pra ele dar soco? Antigamente ele dava facada, soco, sei lá, pisava na cabeça dos malucos. Se você precisar usar item para desbloquear uma porta e resolver o quebra-cabeça, selecione o item e depois o comando usar. A filha da puta! Toma, vagabundo. Toma, trouxa. Como que eu vou passar desse gordo desgraçado, mano? Eu tô sem bala, corre, fio. Ah, mas nessa corrida de merda aí tá osso também, né, papai? A honra tem outro. Mano, da onde surgiu esses caras, véi? Olha a Claire! Oi, meu amor! Get down! É isso, porra! Agora sim. You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later. Nada, meu amor. We're safe. Holy shit. Mas você se conhece? Que isso, mano? Mas brotou nego do nada no bagulho, meu papai. Ih, gata, vambora, não tenho bala pra isso não, mano. Mano, eu dei as puta bala na cabeça do maluco, o maluco não morreu, velho. Get in! Hold on. O cara pegou o carro velho em vez de pegar o carro dele novo, mano. What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Live around here? No. Looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Raycon City. Pode crer, né, Léo? O cara corre que, porra, mó zoado. O cara nem corre na real, né, mano? Minha avó de bengala corre mais rápido que ele, velho. E olha que minha avó nem corre, hein? E nem usa bengala.
Porra, só faltou aquela voz. Resident Evil 2. Ia ser da hora, mano. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. Oh my god, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here. Eu tô gritando com você, né, filha da puta? Tu é burra? Can't stay here, it's not safe. Go on ahead. I'll meet you at the station. Mas você nem sabe onde é a delegacia. This is out of control. Nossa, Leon, mas corre, filha da puta. Ai, mano, que agonia esse cara correndo, velho. Dependendo da sua corrida pra você não morrer, tu tava morto. Shit. It's everybody. They've all turned. Tem mapa nesse jogo? Não. There it is. The station. Tem uma bala. Beleza, bacana. Nossa, Leon, puta que pariu, velho. Ah, beleza, tu falou pra mina chegar aí. Como que ela vai entrar se tu trancou, seu cuzão? Tem uma bala, velho. Uma balita. Na cabecita. Ai, cara. Eu joguei essa parte, mano. Não, mentira. Joguei? Eu acho que foi essa parte que eu joguei, mano. Hello? Is anybody here? Mano, foi essa parte que eu joguei, véi. Ah, pode crer, mano. Pode crer. Como é que pega aquela porra ali? Pega ali, pega ali. Tem bala ali, caralho. Pega a bala ali. Pula, sai do chão. Esse é o bonde do tigrão.
O mapa não serve apenas para dar informação da sua localização atual e dos arredores, ela também mostra os pontos de interesse que você encontrou, mas não pegou. Ok. Tá, o mapa é no Ctrl, Tab, Alt, olha pra frente. Tá, ok. Pega aquela bala ali, porra. Que merda, hein? Essa parte aqui eu lembro, mano. Ah, balita. Balita me gusta muito. Esse aqui é o baúzinho. Olha, a gente começa com umas armas, só que a gente não tem bala pra elas. Então, tipo, não adianta nada. Aqui é pra salvar. Beleza. Vai ter aquele save. E aqui, o que, que é aqui? There has to be someone here. Not good. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Send reinforcements. East hallway. Norte, sul, leste. Leste é pra lá, esquerda. I gotta find that guy. I gotta find the guy. É, vamos fundar aquele guy. Ele tava aqui? Ah, não, ele tava aqui, ó. Não é essa parte aqui? Tá, pode crer. Eu lembro que tinha esse bagulho aqui também. Isso aqui eu lembro, mano. Foi exatamente essa parte que eu joguei o... na demo lá da BGS lá. Eu só não lembro. Esses enigmas aí, mano, eu não lembro como é que fazia. Sei lá, né? Vai que essa chave serve. É verdade, né, mano? Por que eu tô carregando essa bosta aí? Nem serve pra nada, mano. Agora sim, 12 balitas. 12 balitas na cabecitas. Aqui não dá pra gente ir ainda. É ali por baixo, mano, que a gente tem que ir. Naquele lugar que a gente abriu ali. Mas eu tô procurando mais umas balitas. Tem aqui também. Essa parte eu não lembro não, mano. Fala aí, Danilão. Obrigado pelas estrelas, mano. É nóis. Opa! Ervinha aqui pra nós. Ervinha pra nós, da boa. Essa parte eu não lembro não, mano. Não joguei essa parte não. Opa, tem um papel ali, ó. Bem-vindo a Raycon City. Você sabia? Mesmo sendo lar de... da Umbrella Corporation, a titã da indústria farmacêutica, Raycon City é uma cidade vibrante com uma história longa e rica. Neste guia apresentaremos algumas das curiosidades mais exóticas da cidade. O edifício no centro da cidade nem sempre foi uma delegacia, na verdade era um museu de arte. Várias das suas características, como a incomum torre do relógio e a estátua da deusa no salão principal, nos remetem a uma era passada. Há poucos quarteirões da delegacia, um orfanato fundado e operado pela Umbrella Corporation. Aí, foi mal. Com a ajuda generosa, doações... Tá, esse daqui, obviamente, é um lugar que eles deixam, tipo, as pessoas que perdem os pais. Tá, beleza. Ah, pode crer. Lá embaixo, meu. Nossa,
ver, mano. Eu não lembro de ter entrado nessa parada aqui, não. Caralho, eu só tô seriamente agoniado com esse cara correndo, velho. É muito pai esse cara correndo, meu amigo. Esse cara, na real, nem corre nessa desgraça. Vamos falar a verdade, né? Desgraçado. Ok, tu entra num bagulho cheio de sangue e tu manda um ok. Caralho. Tá, tem que achar o bagulho ali. Que porra foi essa, cara? Higiene para limpar o toba. Alguém topiu o privado aí, hein? Vamos pegar a cura que a gente vai precisar, né? Vocês estão ligados? Que eu vou morrer pra caralho. Vou morrer pra caralho. Jesus. Jesus. Opa! Ouço! Ouço! Hurry! Open up! Open this goddamn door! I'll get you out! Please! Come here, hand. Help me! I got you. Give me your other hand! Pega o bagulho e vaza. Pega o bagulho e vaza, meu parceiro. Isso, vaza. O cara só sobrou as tripas do maluco. Vaza fora. Caderno policial. Ah, pode crer. Lá, os bagulho lá, ó. Ah, pode crer. Como é que eu faço pra abrir isso aqui de novo? Ai, filha da puta! Sai daqui, ô seu merda! Ah!
Bicuda a cara dele, bicuda a cara dele. Bicuda a cara dele! Watch out! Filha da puta! You're safe. For now. Thanks. Marvin Brenner. Leon Kennedy. Leon Kennedy. There was another officer. I couldn't. Here. I'm sure you did what you could, Leon. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant. I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take stop. Aê, porra, isso, mano. Tava sentindo falta dessa faquinha aí, porra. Don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it? Yes, sir. Porra, é isso, papai. Como é que era essa porra? Eu não li. Caralho, que merda. Ah, tá. Barra de espaço que daí eu puxo ela. Tá, pode crer. Nossa, ele tira aqui rápido. Cara, como que eu abro o livro aqui, mano? Vamos lá. Ah, aqui, pode crer. Esse daqui é o do leão? Tá, esse aqui é o do le... Não, tá, apertei errado, me desculpa. Até eu acostumar aqui na ESC pra apertar. O leão, é leão, bagulho, passarinho, ok. Leão. Bagulho. E esse passarinho? I got it. The bye. Deixa eu guardar uns bagulho ali. Não vou ficar carregando tudo, não. Porque senão não vou ter espaço, tá ligado? Deixa eu dar um... Deixa eu dar um alô aqui. Deixa eu dar um alô no baúzinho aqui. Isso daqui pode armazenar. Isso aqui fica, porque eu vou usar, porque eu vou morrer muito. Isso aqui pode vir aqui. Esse daqui pode armazenar também, porque a gente não vai usar agora. Então veja, vamos meter aquele savezão. Beleza, metemos aquele save. Essa parte aqui é a parte que eu fui, né? Beleza, essa parte azul é a parte que eu fui. This is not how I imagined my first day. A gente poderia ter deixado o bagulho ali direto já, né? É, não sei porque eu não coloquei ele direto em vez de deixar no baú. Enfim. Poderia ter deixado ali já, acho que ia ser bem melhor. Ervinha de crack.
Será que tem ervinha vermelha também pra dar, mais, dar aquela combination? Cara, eu não queria pular lá fora não, mano. Que é isso? Registro dos acontecimentos. 25 de setembro. Estamos transformando a delegacia em um abrigo temporário devido à subepidemia. Todos os agentes da polícia receberam instruções para dar prioridade máxima à segurança dos cidadãos, conforme tentamos acomodar o máximo possível de pessoas. Adendo. Um dos refugiados atacou no meio da noite, o que resultou em um policial morto e 3 feridos. O indivíduo em questão foi rapidamente detido, acreditando que seja um simples caso de colapso nervoso devido ao estresse intenso. Uma multidão atacou a delegacia hoje, estando em baixas. Alguns sobreviventes conseguiram se refugiar atrás da barreira de emergência, mas como estamos cercados, vai ser difícil escapar. Não sabemos se será possível consertar os nossos comunicadores, então seguimos do lado do resto do mundo. Houve outro confronto ao oeste da delegacia por volta da 1 hora da tarde. 12 pessoas morreram e só sobraram poucos sobreviventes. Tudo por aqui está um caos e ficando cada vez pior. David Ford! É nóis, David, tamo junto. É, o mapa do primeiro andar, pode crer. Bacana. Não quero ir lá ainda não, não quero. Calma aí. Não quero ir aqui ainda não. Deixa eu dar uma fuçada aqui, pô. Tá. É, pensando bem. Cara, calma aí, calma. A faca tem vida? Tá de brinks, mano. Caralho, a faca tem vida útil, mano. Ah, que mentira. Como assim a faca tem vida útil, mano? Que porra de escroto, velho. Ah, se fuder, fiquei pistola, mano. Pólvora. Ok.
Usos para pólvora. Duas pólvora dá para fazer munição para pistola. Pólvora mais pólvora de qualidade amarela dá para fazer cartucho de espingarda. E pólvora, duas pólvora de qualidade, que é a pólvora amarela, dá para fazer munição de mag. Não sobrou muita munição na delegacia, então faça bom proveito de toda a pólvora que encontrar. Armas diferentes usam munições diferentes, então preste atenção na hora de combinar as coisas, senão não vai conseguir o que quer. Tá, deixa eu lembrar aqui, duas pólvora pistola, pólvora e amarelo 12, duas amarelo mag. Já esqueci, tá bom. Filha da puta aqui. Susto. Merda, seu lixo. Passando a faca, tu vai morrer, filha da puta. Caralho, vai assustar tua mãe, rapariga. Ah, cara, minha faquinha vai pro saco já, mano. Ah, pega o maior benzo da pistolinha, mas daí fica foda. Primeira tarefa do novato. Neil Kennedy, você terá que lidar com um caso muito especial na sua tarefa. A missão é destrancar a sua mesa. Chave para você está nas iniciais dos nossos nomes. Insira as letras na ordem das nossas mesas. Tem duas trancas, uma em cada lado da sua mesa. Você pode abrir as duas. Basicamente, a sua tarefa é lembrar o nome dos seus colegas, mas você deve ter percebido isso. Não, o quê? Mas você já deve... Boa sorte, Linho. Aliás, pode ser difícil fazer o Scott dar a resposta direta. Ah, rabiscada em um canto entre gotas de sangue. Agradeço por não estar aqui, novato. Tá, eu tenho que estar... Então, pra destrancar a minha mesa, eu tenho que... Tá, eu tenho que iniciar e colocar a inicial dos nomes dos caras. Tem duas trancas. Nossa, mano. Tô fudido. Puta que pariu. Como que eu vou saber o nome? Ah, David Ford. Ah, e o outro, será que eu vou ter que ver o nome desse filho de uma desgraçada? David Ford. Mas como é que eu vou... Relatório da operação. Só sobramos eu e mais três. Nós não temos armas e munição. E os muitos conflitos exaustaram. Não. Que exaustaram, mano? Exauriram nossa mente e corpos. Não vamos conseguir. O professor Felipe sugeriu que a gente fosse pelo esgoto. Parece que tem um secreto aqui embaixo. Ligado na época da delegacia era o museu. Descartei a ideia, mas agora não parece ruim. É, não tem prova nenhuma de que exista mais um túnel, nem que o esgoto esteja infestado de zumbi, mas também quero ficar aqui esperando a morte. É arriscado, mas vou tentar descobrir. Elliot Edgar. Tá, é... Aqui. Como é que era o meu bagulho ali mesmo? Iniciais dos nossos nomes, eles na ordem das nossas mesas. Porra, velho. Mas eu já esqueci já, mano. Como é que é o nome desses filhos da puta? Como que era o nome desses filhos da... Elliot. David. Tá. Aqui. Ué, cadê a porra do D? Oh, caralho. Ué, calma aí. Algo errado não está certo, né? Pra inicial do cara? Inicial do cara é D. Ah, será que é o contrário? Deixa eu ver. Ah, pode crer. A última é D. Tá. A última é D. A outra é E. E. Foda-se, mano. Pra que eu preciso ficar descobrindo? Só saber dois, o resto não é chuta, que se foda. Essa aqui é a Rita. Tá. A do meio é Rita, então. Vamos lá, Ritinha. Vamos lá, Ritinha, meu amor. Tá, esse aqui a gente vai ter que achar mais um nome aqui, que senão também fodeu o nosso rolê, né, velho? Aqui, ó. É Marvin. Ok. Primeira letra é M.
É, sou esperto, né, mano? Ficar procurando porra de nome, não. Vai tomar no cu, tá tirando. Uhul! Catei um carregador da Matilda. Aí, ó. Pô, eu sou muito esperto, né, velho? Que maneiro ficar procurando nome de maluco, velho? Que se foda, né? Fica chutando ali. Opa, mais munição. Aí sim, boa. Deixa eu ver um negócio. Eu acho que eu posso equipar esse bagulho aqui. Moleque, sabia que dava pra equipar essa porra. Porque daí... 24 munição, mano. Agora sim dá pra não dar bala demais. Puta que eu pariu. Tá, pera aí que agora... Agora não dá pra chutar não, mano. Tá, esse daí eu não sei o que, que a gente faz não, na real. Tá. Será que eu chute? Não, cai. Tá. Vocês estão com pressa? Eu não tô com pressa não, fica tranquilo. Já perdi a conta. Tô no 7? Tá, tô no 7. 6. 0 não foi. 1 também não. 2 também não. 3 também não. 3 de novo também não, porque eu sou burro duas vezes no mesmo. 4 também não. É, não foi nenhum número. Foda-se. Fiquei aqui que nem um babaca. Bacana. Olha, tava com o nome do cara ali. Ai, que burro. Tá bom. Vem cá, papai. Vem cá, papai. Ai, ai. Não, caralho. Ai, Leon, você é muito tosco. Dá porrada no cara. Ah, vai tomar outra mordida. Ai, puta que eu pariu. Aí você tá... Aí você quer me fuder também, né, mano? Fazer eu gastar bala nesse cara, velho? Ah, sacanagem, viu, mano? Ah, Leon, não quero gastar bala, filha da puta. Ah, cara, eu quero minha faquinha, mano. Que merda, hein? O que é isso aqui? Ah, pólvora, pode crer. As balas, velho. Saudades faca, mano. Pô, tu... Não. Já tá... Morre, desgraçado. Pô, mas tu tem que dar 15 tiros na cabeça do desgraçado pra ele morrer, mano. Ah, olha o zumbi ali. Ah, que merda, mano. Para terminar de desamar, está com algumas teclas faltando. Recomendo que o responsável peça bagunça contra as teclas conserte isso pra já. Você sabe que... É, você sabe que é você, desgraçado. Quem mais seria uma merda dessa? Bacana. Cheio das... Cheio dos códigos pra... Puta que pariu. Olha minha faquinha! Ah, filha da puta, eu quero essa porra, velho.
Ah, desgraçado, mano. Vou ter que achar a porra da tecla. O que, que é isso aqui? Não sei, mano. Mas parece alguma coisa da hora. Oh! Sem barulho aí, caralho! Oh, desgraçado. Sem barulho aí, por favor, no meu estabelecimento aqui. Muito obrigado, hein? Ah, palhaçada. Tá, como é que eu vou achar aqueles números ali que faltam, mano? É, mano, tudo precisa de alguma coisa. Eu não tenho nada. Bacana esse jogo, hein? Tô gostando. Ah, tá. Pode crer, mano. Tá, deixa eu ver. Ah, tem uns números que não faltam, né, mano? Tipo... 109. 109, se pá, não tá faltando. É, lá, 109 não tá faltando. Ah, pode crer. 109 a gente abriu. Tá faltando o 2 e o 3, mano. Porra. Tá, beleza, a gente só abriu um bagulho. Que merda, a gente só abriu um bagulho, mano. 106. 106 dá também, mano. Oh, caralho, apertei o botão errado, perdão. Não, concordo, mano. Gastar 6 bolas em zumbi é bem merda. Rolo de filme. Pra que o cara pôr de um rolo de filme, cara? Falta o número 2 e o número 3, mano. Tá daqui, o resto a gente não consegue abrir nenhuma. É, não consegue abrir nenhuma, beleza. Ô, irmão, já falei sem barulho aí no meu bagulho, meu parceiro. Porra, essa aqui. Tábuas de madeira. Isso aqui é pra salvar? É, deve ser. Benefícios, medicina das ervas. Os seres humanos... É... Erva verde pode curar ferimentos simples, enquanto ervas azuis são usadas para tratamento e envenenamento há muitos anos. Já as ervas vermelhas, apesar de belas, não oferecem nenhum benefício medicinal bom. Era isso que eu pensava até recentemente. Sabe-se que a combinação das ervas... Ah, tá. Combinar as ervas a gente já tá ligado, já. Fica tranquilo. Mais balitas. Tá, eu não queria bem combinar, tá ligado? Mas é o que a gente tem aqui, mas vamos armazenar isso, Não precisa ficar carregando muito assim também. O filme contém provas, não deixar fora. Ah, que? Essa erva roxa é uma erva vermelha? Porra, mano, que porra de jogo drogado? Ah, é pra revelar o filme aqui. Tá, beleza. Vou pegar aqui de novo o filme. Armazena isso daqui. Pega isso daqui. Tá, é isso? O que aconteceu que fez esse barulho maluco aí? Tá, não tem mais nada aqui, né? Vou fazer o seguinte, mano. Eu vou combinar uma dessa erva vermelha que na verdade é rosa.
Puta, não dá pra usar essa merda? Ah, tá, porque eu tô vida full. Pode crer, pode crer, pode crer. Deixa essa droga aí. Mano, eu tenho tanta coisa pra fazer lá embaixo, eu tô subindo pra quê, velho? Eita, caralho! Filha da puta, que susto, mano! Caralho, essa eu tomei um sustinho, mano. Essa eu dei uma cagadinha de leve aí. Fiz um cocôzinho, talvez. Pode ser que tenha feito. Não consigo pegar essa porra? Instruções para o cofre portátil. Pressione um botão para acender a luz correspondente. Acenda todas para abrir o cofre. Precisa apertar os botões numa ordem específica. Se pressionar um botão fora da ordem, todas as luzes se apagarão. E será preciso recomeçar tudo do começo. Ok. Cofre. Ai, caralho. Porra, eu sou muito bom, cara. Vai tomar no cu, né, velho? Algum tipo de peça pequena. Ah, caralho, é tecla, mano. Show de bola, mano. Achamos uma tecla. Da hora, da hora, da hora. A gente... Pega, porra. A gente precisa achar mais uma. Ai, tá. Beleza. Ali a gente tem que fazer... Tá, aqui a gente não consegue passar ainda, não. Yeah.